Fala aí galera, meu nome é Patriota, galera, vamos lá fazer uma play aqui de Grover, my friend, de Grover e meu time não tá botando o que autorizar, mano. Vou falar um negócio, eu não vou build de healer não, mano. Eu tinha que fazer uma build nova pra ele de full DPS, vou botar cauterizar, botei cauterizar e é nóis. É nóis. Ah, fi, é normal, né, jogar contra o time fechado. Eles acabaram de jogar contra os caras lá. Não posso ficar passando por essa pressão. É o que mais tem, né? Neguinho faz um grupo de nego que joga bem e fica estompando os outros aí, falando que é bom. Aula. Vocês. Nossa, isso aqui é amor, viu? Vai tomar, vai tomar. Beleza. Já posso mandar um cauterizar extra? Vou mandar, tô nem aí. Tô nem vendo. Embora eu não acho que o Grover seja um champion muito bom pra se colocar cauterizar. Ah, foi de trás. Ah, Androxus, que isso, mano? The aula has been taught. Thanks. Try and run. The spirits do not rest. The spirits do not rest. Não, Androxus. Nossa, não pegou. A nossa... Eu vou botar umzinho só. A nossa Kinessa tem que focar em jogar contra a Kinessa deles, cara. Nossa. Aula. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Try and run. Tomei. Putz. Nossa, velho, me cura. Ah. Eu tava longe, cara. Nice job. Cara, quase que a gente leva, não sei como a gente não levou. You can walk the walk. You can walk the walk. Point spawning in 15 seconds. Estão com um pouco cauterizados, estão subestimando o poder da árvore, galera. E eu fiz já... Botei o bagulho de prender mesmo, que é o bagulho de prender lindo. 4, 3, 2, 1. Tá mandando mensagem aqui. Tá indo em você, Kinessa. Meio que zoneou, hein, galera. Nossa, o Brick foi teleportar, mano. Ah, não. Tá chegando separado de novo, cara. Como assim, cara? Eu tava atrás do escudo. Eu quero ver. Tá, vai se ferrar, cara. Fala sério. Tô correndo, pessoal. Vocês estão sem cura. Nossa. Ah! Eu voltei pra segurar o ponto. Mas não deu, não. É deles essa, pessoal. The spirits do not rest. Nossa, não pegou por muito pouco, cara. Calma, BK. Nossa, hein? Esse macetinho aí tá foda, hein? Esse Androxus, tadinho. Aí fodeu. Eu morri, pessoal. Enemy Rampage! Como assim, cara? É. Tá tenso, galera. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Então, eu não sei se vale a pena eu botar uma... Vou botar, tem pouco que autorizar, vou botar. Se bem que eu fiz a build de DPS, né, cara? Eu tinha que ter... Build de DPS não, eu botei essa parada aqui, eu podia rebaixar o cooldown pra ficar soltando isso. Ah, mas whatever. A gente tá sem, só tem a Ashe pra curar, pra retancar, né? É. Let's go, let's go. Grover, let's go. Ele fala assim. Que resgate, hein? Ele ainda vai levar o stun. Porra, mas o tamanho nosso... Não. Ah, não. Tô morto, tô morto. Não, time. Melhor esperar um pouquinho e reagrupar, galera. Dá tempo pra gente voltar. Androxus. Bom, o Androxus vai morrer, cara. Androxus na merda. Androxus na merda. Boa. Uhum. É, não pegou a cura porque tá com cauterizar na cara. No. Nossa. Retreat. Group up. Voltar. Bora, time! Tá quase, tá quase. Androxus, se cura, mano. Deixa ele atirando lá de longe. É nóis. You can walk the walk. No! No! A gente pegou um time fechado lá do outro lado, mas o time da gente aqui também não era ruim não, cara. Os caras tinham noção boa de jogar. Nossa, que cagada. Mas que cagada. Ué, bugou, não deu pra ver o resto da jogada do cara, mano. Foi hard, cara. Até que no final a minha cura não foi tão ruim assim de ter colocado ela, tá ligado? Mas eu não tava jogando muito em função de ficar curando não, maluco. Eu tava em função de bater mesmo. Olha quantos abates a gente tem, um monte de abate. Tava na função de ficar batendo, atrapalhando, prendendo. Que se eu prendo alguém, tem um Androxus ou um BK do lado e vê o cara preso, ele morreu. Aquele cara, a chance daquele cara morrer é muito grande. Então, porque é um dano de graça que ele vai levar deles dois, dos meus DPS. Até da própria Kinessa. Então, o pessoal tava no ponto aqui. Eu prendi, a maioria das vezes que eu prendi, vocês podem ver que os meus DPS estavam atacando. Então, tava lindo demais. É isso daí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar aquele like boladíssimo. Deixe seu comentário embaixo dizendo o que você achou dessa partida aqui de Grover. E também se vocês estão pegando muitos times fechados. Eu pego um time fechado, eu pego um time numa partida, jogo muito coordenado, aí eu entro na próxima partida, tá os mesmos 5. Então toda hora é isso, cara. Toda hora é isso. Ai, meu Deus. Se inscreve no canal se você não é inscrito, não perdeu o vídeo, a gente se vê no próximo episódio. Valeu.